Caraca. Tá filmando, viu? E a peninha aqui assim, ó. A peninha saindo aqui, ó. É porque eu e a Adriana tinha que falar uma coisa. O quê? E também, hein? Você vai ser vovó, criatura. Jura por Deus? Juramos. A Adriana tá grávida. Mais sagrada. Só falar, mas esse cara sempre mente pra mim. Sim, estamos de quase 6 semanas. Reage, pelo amor de Deus. Nós estamos de quase 6 semaninhas. Brincando comigo, não. Não, não estamos brincando. A gente foi no médico ontem, a gente já fez os testes. Você tá grávida, filha? Oi. E aí? Nossa, é coisa aí. Dá pra você esperar? Abra! Abra as duas? As duas ao mesmo tempo. As duas ao mesmo tempo. Isso! Que bonitinho! Ah, meu Deus! Agora vira tampa. Vira tampa que tem um... um alfinete pra cada uma. Pega o alfinete. Meu Deus, minha filha vai ser mãe! Eu não acredito! Eu não sei virar ela pra poder falar. Gostou, vó? Adriele! Eu vou ser bisavó, Adriele! Vira a câmera pra ela! Ah, foi mal! Adriele, eu vou ser bisavó! Cadê a frente, meu amor? Será que eu alcanço, Adriele? Gostaram da surpresa? Até eu que estou participando da surpresa. Ah. Sério? Uau! Que notícia! Caramba! O Pedrão vai ser vovô! O Pedrão vai ser vovô! O Pedrão vai ser vovô! Olha só a cara do vovô! Vocês estão com medo, tá? Deixa... Claro, eu fico acordada até essa hora, meu filho! Gente. Só por um bom motivo! Ah! Olha aqui! Meu Deus do céu! Lolita! Thank you.
Meu carinho de neném. Meu carinho de neném. É. O que você tá falando com a gente? Oi, gente.